Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de treinamento personalizado e musculação. Vamos começar a falar sobre os objetivos que podem ser alcançados com o treinamento quando a gente fala sobre a capacidade motora força. Tá? Quando a gente vai elaborar um programa de treinamento, nós temos que analisar muito bem quem é o nosso aluno, quem é o nosso atleta, né? é, entender os seus reais objetivos e tentar alcançá-los. Né? E a literatura. Fala que é muito importante que seja feita uma anamnese, uma avaliação diagnóstica completa, né, para saber histórico de exercícios físicos, se possuir doenças associadas ou não, né, histórico familiar, entre outras informações que nós temos aí os guias para isso. É, então nós temos aí a força, a hipertrofia muscular esquelética, a potência muscular e a resistência muscular localizada, como grandes objetivos vinculados à força motora. Certo? E sempre quando nós vamos falar em objetivos a ser alcançados, nós precisamos de parâmetros de exercício, ou seja, na musculação, para conseguir alcançar esses objetivos. E uma das primeiras coisas a serem feitas é dividir, de acordo com o tempo de prática, em novato ou iniciante, os indivíduos intermediários e aqueles que são avançados ou experientes no exercício físico. A literatura fala que novato ou iniciante é aquele que tem até seis meses de prática de exercícios físicos, pelo menos duas a três vezes na semana, de forma ininterrupta. Ou seja, ele não pode ter abandonado aí um programa de exercícios. Os intermediários são aqueles a partir de seis meses até um ano. E os avançados, a partir de um ano. Mas é importante frisar que tem literatura que fala que avançado em treinamento é a partir de dois anos. Que não necessariamente são atletas. Nós temos aí praticantes de musculação há 10, 15, 20 anos que não são atletas. São pessoas que procuram exercício por lazer e recreação. E quando a gente fala, então, em novatos e intermediários, né? A carga, quando a gente pensa no 1RM, um rm é quem? Uma repetição máxima uma repetição máxima é aquilo que o máximo se pode levantar em termos de quilogramas dentro de um exercício, seja ele com barra, halter, halteres, enfim, tá? Quando a gente pensa em novato, intermediário, é interessante que ele se mantenha em torno de 60 a 70% de um RM, ou seja, intensidades moderadas aí, né? As repetições por cada série em torno de 8 a 12 repetições. Por mais que é, o músculo não sabe contar, o músculo não conta repetições, a única coisa que o músculo conta para muitos fisiologistas é gasto calórico. Mas existe sim né, a intenção de colocar faixas de repetições que possam ser mais propícias a um determinado objetivo. Então, aí, 8, 9, 10, 11, 12 RMs né, é o mais interessante para o desenvolvimento da força em iniciantes intermediários. Assim como as séries por exercício. Em torno de uma até três séries. Então, uma série por exercício já é suficiente para o desenvolvimento da força em iniciantes. Hoje, nas academias, usa-se bastante duas, até mesmo três séries, quando a gente pensa na iniciação. Mas uma série também já é possível o desenvolvimento de força. Tá? E os intervalos entre as séries? Um a três minutos de intervalo entre as séries. É muito importante que o intervalo seja respeitado e agora vamos lá, né? repetições e séries são características de volume de treino enquanto que intervalo entre as séries características de intensidade mas adiante nós vamos ver isso minuciosamente em relação aos indivíduos avançados muda-se principalmente a questão da intensidade de treino quando a gente pensa em RM pode ser observado aí até o desenvolvimento da força com 100 RMs 100% de um RM. Ou seja, aquele treinamento mais próximo à força pura, né? A força realmente próxima ao seu 100%. E as repetições, elas podem ser aí já é, vindo para as repetições menores, né? Em torno de uma, duas, três, quatro, cinco RMs, até 12, dependendo aí do objetivo do aluno. As séries podem chegar também a 6 séries, ou seja, um mínimo de três séries para o desenvolvimento da força em avançados. Os intervalos, é interessante que seja de 1 um a 3 minutos também, tá? agora a gente pensa em força, não é interessante os intervalos menores que 1 um minuto de, devido ao, rest, ao, rest, ao restoque de é, ATP-CP, né? Ou seja, o ATP-CP precisa ser restocado corretamente, tá ok? Quando a gente pensa em treinos muito próximos a 100% de um R.M., é interessante até que se respeite mais tempo de intervalo. Tem autores aí que falam em até cinco minutos se você treinar a 100% de um RM. Em relação à sua frequência semanal, ou seja, o quanto então treinar para desenvolvimento da força, em relação aos iniciantes, né, duas a três sessões. Total body. O que significa total body? O, músculo, o corpo todo, todos os músculos podem ser treinados em todas as sessões, estimulando principalmente aqueles exercícios multiarticulares, ou seja, aqueles exercícios que envolvam mais de uma articulação, como, por exemplo, o supino, por, por exemplo, o agachamento, o leg press, os puxadores, as remadas. São exercícios que estimulam mais de uma articulação, duas ou mais articulações em relação ao, ao exercício. Tá ok? intermediários, já pelo menos aí, três sessões, pode incluir também o corpo todo ou separado por segmento ou até mesmo por modelos de treinamento é, por musculaturas sinergistas, estabilizadoras nós temos aí clássico né, de quatro vezes por semana fazendo dois treinamentos A, dois treinamentos B ou seja, treinamento A utilizando peito, tríceps e ombro treino B, costas, bíceps e membros inferiores, por exemplo né, dando aí 24 a 48 horas de descanso entre uma sessão e outra já os indivíduos avançados já respondem bem a mais sessões por semana, volume de treino. Tá? Então, aí podendo chegar até cinco vezes por semana. Trabalhando duas vezes por semana cada grupo muscular. Tá? Isso é muito importante para o avançado. O avançado, ele precisa realmente de uma minuciosidade no seu treinamento, por objetivo ser alcançado. Na hipertrofia muscular esquelética, ou seja, o aumento da seção transversa do músculo, a né, hipertrofia que pode ser desenvolvida de duas formas. A hipertrofia sarcoplasmática, com um pouquinho mais de volume de repetições, próximos aí a 10, 11, 12, 13, 14, 15, RMs, ou com os métodos que vão ser levados. A falha, o próximo, à falha, métodos como drop set, up set, cluster, kamikaze, rest pause, entre outros métodos aí, principalmente para avançados, tá, pessoal? E nós temos aquela hipertrofia mais Horner's, né? aquela hipertrofia chamada aquela hipertrofia densa, aquela hipertrofia tensional, ou seja, aquela que realmente está vinculada mais com a contrabilidade de actina e miosina, uma vez que a sarcoplasmática está mais vinculada com o aumento de componentes extracelulares, como por exemplo volume de água, até mesmo de aumento de mitocôndria. Iniciantes intermediários precisam aí de torno de 70% a 85% de um RM, Tensidades de moderadas a alta. 8 a 12 repetições também é interessante, respeita-se muito a questão também da força. Ó, 1 a 3 séries por exercício é, e 1 a 3 minutos de intervalo entre as séries. Se bem que a hipertrofia muscular esquelética já vem sendo bem discutida quanto a intervalos menores que um, minutos, que um minuto. Só que para avançados, né, principalmente para maior liberação de hormônios como o GH e testosterona estes que são catabólicos para tecido gorduroso, ou seja, fazem queimar gordura, e anabólicos para tecido muscular, ou seja, fazem aumentar os músculos, não é verdade? Os avançados já podem treinar aí, né, com até 100% de um RM, nós temos as técnicas de falha que são muito bem discutidas na literatura para hipertrofia em indivíduos avançados. Então, hipertrofia nos avançados respondem muito ao volume de treinamento. Percebam que as repetições elas podem reduzir um pouquinho, de 6 a 12, principalmente quando a gente pensa naquela hipertrofia mais tensional, aquela hipertrofia mais vinculada com contrabilidade da actina e miosina. As séries podem chegar a oito séries por exercício, entretanto, não é tão recomendado assim, porque os avançados precisam de grandes estímulos em todas as suas dimensões, estímulos biomecânicos, com mudanças de planos corporais, né, de polias. De halteres, de barras, né? ou seja, em formas de fazer o exercício, entre outros. Questão de multiarticulares e monoarticulares também. Em relação aos avançados, em intervalo de 1 um a 3 minutos de intervalo. Ou seja, precisa também ter aí essa questão do intervalo. Se bem que indivíduos avançados já respondem bem em intervalos mais curtos, 15, 30 segundos. Em relação à frequência, percebam que não muda muito quanto à força. Somente aqui no avançado, em que o avançado ele treinando seis vezes por semana hipertrofia, como se fosse dar um exemplo aí de segunda a sábado, responde bem também aos ganhos de hipertrofia. Ou seja, 24 horas aí de diferença entre sessões e outras. Existem alguns treinamentos em que se reparte o volume de treino em duas sessões diárias, também para o alcance da hipertrofia. Ok, pessoal? Próxima aula daremos continuidade na potência muscular e na resistência muscular localizada, e depois para completar volume e intensidade de treinamento. Dúvidas? Tragam para a sala de aula. Agradeço a atenção de todos, um forte abraço e até o próximo vídeo.